Você lembra daquele artista que subiu no palco e afrontou todos os cristãos do Brasil? Aquele que chamou Jesus de bicha e de travesti. E eu tô aqui hoje pra dizer pra vocês que Jesus é travesti, sim! Pois bem, sabe qual é o palco que ele vai subir agora? O Festival Lula Livre, que vai acontecer aqui em Recife. Jesus é transexual, sim! Jesus é bicha, sim, porra! E Lula disse, ó, vou estar lá, confirmou presença. Isso mesmo, o Johnny Hooker, esse cantor aí, é presença confirmada em um evento para exaltar um ex-presidiário. Daí você já tem um retrato das pautas que são defendidas por esse grande líder da esquerda, que é Luiz Inácio Lula da Silva. Ô Clarissa, olha, o que nós temos visto é que alguns cristãos que apoiam isso aí ainda não entenderam tudo isso aí. É um absurdo, mas isso fala muito sobre quem é Lula e o teor desse evento aí, Lula Livre. Levantando essa bandeira, um elemento que não somente nos afrontou, mas afrontou o próprio Deus, proferindo aberrações contra o seu filho Jesus. Esse elemento que se intitula artista não tem pudor, temor nem respeito por nós, que defendemos arduamente a palavra de Deus e os princípios morais. Jesus Cristo, Rainha dos Céus. Olha, não se iluda. Você que se diz cristão e apoia esses atos, pare, reflita. Os nossos princípios são inegociáveis. Eu não vendo, não empresto, não alugo, não negocio. Não seja você o militante de uma luta anticristã e contra o Brasil.